Reis. E hoje eu gravar um vídeo mostrando meu carro novo. Eita, pega! Olha como é que tá essa garagem, hein? Só cajueiro, só matagal. Ó, ó! Onde você vai? Oxi! Já ligou e saiu correndo com o carro? Foi. Onde você vai, sua maluca? Vem, volta. O papai não pode até aí embaixo. Não, aqui não mexe mais. O papai descobriu isso aqui, ó. Aí. Nossa, como que ele é forte. Caraca, vira pra lá. Vai, acelera. Não pode parar de acelerar. Senão você acaba com a bateria. Tá falando sério? Vai indo. Assim, ó. Bora pra cá. Isso, meu amor. Agora vira de novo, ó. Você tem que prestar atenção, meu amor. Ó, o que que tá acontecendo com você? Que você tá muito ruim de bolé, meu. Não. Eu acho que nós vamos ter que fazer umas aulas, hein? Foi, bom. Aí. Isso. Aí. Será que sobe? Ai, ai, tá pega. Aí, para aí, filha. Vamos lá. Vamos dar uma analisada nesse carro. O que que você tem pra falar dele? Desce do carro e mostra seu carro novo. Você sabe o que é falar do carro ou não? Claro. Então vai, fala o que você achou legal no carro, conta o que o carro tem. Desce do carro pra você contar pra ficar legal, igual o pai faz, desce, isso. Conta, que cor que é o carro, fala tudo, vai. Tem esse negócio aqui. Que é o símbolo. O símbolo. Isso. Os farol. Os farol acende de LED. Farol de LED. Botão de liga o carro. É, ele é todo brilhoso. Ele tem música. A música só apertar aqui, ó. Tem que estar com o carro ligado. Pera, tem que esperar. Isso, ó, galera. A música é bem aqui, ó. Isso. Que mais? Ele acende aqui atrás, né? Aqui atrás. Onde abre a portinha. Onde abre... Isso, onde abre a portinha. É só fechar assim, ó. Fecha assim, ó. Vixe, pai. Olha, você tem que fechar aqui, ó. Prástico. A merda! Desce mesmo. Você não consegue, filha? Ó, tem que apertar esse botão, ó. Ó. Viu? O volante dele é bem lindo, né? É. Os símbolos. Isso. Retrovisor, ó, ele é original de fábrica, roda 19. Aqui, é só apertar aqui. Vale pra funcionar, né? Pra frente e pra trás. Sim. Tem pendrive. E quantos cavalos de potência ele tem? 16. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, V10, exatamente, ele é um V10, ou seja, ele é igualzinho esse carro aqui do pai, ó. É um R8, aqui o motor, ó. Isso, olha o motorzão aqui do carro do pai, ó. É aqui atrás, igualzinho esse. Pai, você acha que essa cor é parecida com a cor da caminhonete da mamãe? Eu acho que parece muito com a caminhonete da mamãe, ó. Mas não é uma caminhonete. Não, esse aqui é um R8. É um R8 V10. Tem esse negócio aqui. Isso, marca horas. Gasolina. Gasolina. Marca horas. Isso. Ah, filho, eu acho que é um carrão, assim, né? Ele é bem completo, né? É o volume de... Olha lá, ele acende os LEDs traseiros, ó. Olha só que lindo, ó. É muito legal demais, gente. Agora é o seguinte, filha. Esse daqui, ele é tração traseira. Sabe o que que é isso? Que quando acelera, ele só roda as rodas traseiras. Ou seja, sabe o que que dá pra gente fazer? Que o papai queria muito tentar fazer com o R8 do papai, só que o papai tem dó. Dá pra gente fazer drift com o seu R8. O que você acha? Mas dá pra fazer... Mas eu tenho um vídeo muito legal pra gente fazer hoje. O qual? Andando com o meu carrinho drift na quadra. É, na quadra mesmo que nós vai fazer. Igual nós fez com o outro, lembra? É, muito legal, gente. Então tá aí todos os detalhes do carrinho da Pérola, tá? Eu postei lá no meu canal o vídeo do carro novo. Aqui ela tá contando pra vocês e mostrando tudo sobre o carrinho, né, filha? Também. Ele é rápido, ele anda forte. O que é? Não sei o que é. Esses daí é tudo de enfeite. Bom, filha, vamos fazer o seguinte, pra ficar legal.
Vamos dar mais uma acelerada nele? Vamos subir até lá em cima e descer de novo, vamos? Descer? Ali, ó, subir até ali e depois descer. Então vamos. Então vamos, isso, eu gosto disso, adrenalina, ó. Vamos ver se você consegue. Olha que massa, galera. A minha alegria é ver ela andando com esse carrinho, velho. Mano, é muito bom demais, velho. Ué, filha, tá louca? Isso, vai subindo. Olha que legal, galera. Véi, você sabia que você tem um carro igual ao do pai? Você sabia? Sabia não. Ixi. Ixi. Será que é a bateria? Ele não tá carregando direito, filha. Papai já tá deixando muito pouco. Deixa o papai dar uma ajudinha. Vira. Pra baixo agora. Isso. Tá fraca a bateria dele, né? Que pena. E... a bateria tá acabando rápido, amor. Eu acho que é por causa do carregador, sabia? Vira, vira. Não, vai, vai. Passa ali por cima mesmo. Vai, vamos ver. Ó. Aí, para aí, filha. Para aí. Parou, parou, parou. Isso. Ó o carro. Vem pra cá, ó. Isso. Venha pro canto. Aí, para aí, aí, aí. Para. Mais pra frente um pouco, vai. Aí, assim, papai vai fazer uma thumb. Fez a maquiagem quando ele tá rolando. Fez, o papai vai fazer a thumb do seu carrinho. Fica aí, fica aí, fica aí. Segura, segura. Prontinho, gente. Já fiz a thumb. Vai, filha. Vamos guardar lá na garagem agora e carregar de novo aí, ó. Ó. Ah, que pena, hein? Alô, com o meu carregador original. Aí, ó, eu carreguei ali uma hora. Ela andou 5 minutos. Não, tá errado. Não pode, o carrinho aguenta pelo menos meia hora. Que esse negócio aqui, é hora? É, você acredita? Tem até hora. Nossa, chique demais. Chique. Liga o rádio. Vai, amor, empurra ela ali. Já mostramos todos os detalhes. Liga lá, amor, empurra ela ali pra não colocar ela lá. Aê. É, mas ele já perdeu a força, ó. Vira, vira, vira. A gente ia lá fazer drift, mas... vamos ter... deixa carregando. Deixa vira, carregando. Filha, aqui, caralho, filha, ó. Filha. Aqui, filha. Isso. Nossa senhora. Que peso que é esse carrinho, Pérola? Será que não tá na não ré, não? Tá na ré? Não. É, filha. Então tá bom. Pode descer. O papai vai colocar pra carregar. Tá pesadinha também, hein? Mas é linda, hein, Pérola? Não, é muito bonito. Mas aí, ó. Desanima, né? Um pouco. Porque, nossa senhora. O que que será? Ah, é a sua cachorra que comeu. Gente, o carregador original comeu o pedaço do carro. Comeu a marcha do carro. Eu fui feito pra comer. Nunca vi isso, viu, velho? Vamos, amor, vamos empurrar ali, vamos guardar. E aí a gente, o papai vai carregar mais. Nossa, um pouco. Nossa, tá igualzinho o seu, hein? Coisa igualzinho, velho. É muito bonito demais. Então vai, filha, dá tchau pra galera. Quem gostou do seu vídeo. Cadê a Pérola? Não tô vendo ela. Ué? Cadê a Pérola? Cadê ela, velho? Mostra. Cadê pra ela? Show. A unha black, gente. Olha aqui, gente. Deixa eu ver. Mostra a unha black pra galerinha. Olha, gente, coisa mais nossa, linda. Nossa, essa menina é toda fashion. Toda fashion. Bom, mas beleza. Vamos carregar e ó, a gente vai tentar fazer drift com seu carrinho, beleza? Dá tchau pra galera aí. Se você gostar do vídeo, beijinho, coração. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.